nome é Silvio Luiz e hoje ao meu lado o indefectível Mauro Beck. Silvio Luiz aqui da cabine, a visão é maravilhosa e espero que a partida seja do mesmo nível. Um abraço a todos direto do palco da final da Europa League, no St. Jakob Park, em Basel, aqui na Suíça. E jogam hoje Sporting e Atlético Madrid. Agora o Mauro Betti, quem vai ser o craque do jogo? Olha, tem tanta coisa boa para falar dentro e principalmente fora de campo do Van der Vaart, mas eu vou dizer que é um bom jogador ainda, bate bem na bola. Vai ser o destaque da partida, grande Van der Vaart. É o que todo mundo está esperando. Pedro. Leonardo Silva. Já pensou? Olha só se o cidadão fura essa bola. É, não espalhou o taco da defesa não. Gostei, gostei. Apareceu um chutão, mas saiu um lançamento. Bola esquisita pro goleiro, hein? Olha o relógio aí, metade do primeiro tempo e tudo como começou. Sensacional, passe. Vai na samba, vai na samba! Van der Vaart. Pedro. Paulo de Bala. Maravilha de lançamento, hein, Balão? Aí o Jonathan de Guzmán. Van der Vaart. Schürrle. Estava esperto no lance, hein, bonitão? Que isso, Mané? Que visão de jogo, hein? Diakité. Van der Vaart. Aí o Jonathan de Guzmán. Bola com Jonathan de Guzmán. Epa! Tava no lugar certo o malandro ali pra fazer o corte, hein? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa, hein? Van der Vaart. Opa! Que bela bola pelo alto, hein, malandro? Balançou o caminho no fundo do gol. O cara tá num dia inspirado, hein? Eu, minha mãe, o goleiro, toda a torcida, todo mundo esperava uma bomba. Aí vem o cara e toca por cobertura. E mais é que bater, pá. Então voltamos ao jogo. 1-0. O placar tá a favor. Agora não pode deixar o adversário gostar do jogo e melhorar. Negredo. Schürrle. Fez o passe por entre os zagueiros. Tiro de meta. E
goleiro vai colocar a bola em jogo. Enzo Pérez. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Meteu o bico nela, goleiro. Interceptou o passe com a maior categoria. Armada jogada pela direita agora. Agora tem que fazer ela chegar até o Pagone. Olha só o lançamento do menino. Pedro. Atlético de Madrid. Fica só enrolando com a bola. Isso aí não vai dar em nada, meu filho. Vamos tocar essa bola, meu. Epa, tá amarelada a coisa. Vem cá pra tomar no focinho amarelo. Maravilha de lançamento, hein, mano? Legal. Acabou o primeiro tempo. Eu não mudaria o time, mas mexeria no ânimo da equipe. Ou até mudando alguns jogadores taticamente de posição. Lá vamos nós para o segundo tempo de jogo. O Atlético de Madrid não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo, ou pelo menos metade do jogo pela frente. Dá para virar essa partida. É isso, bonitão. Tomou a bola na categoria. Opa, parecia um chutão, mas saiu um lançamento. Paredão, meu. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para mandar um. Pedro. Paulo de bala. Saiu pela lateral. A chegada da zaga, ele chegou justinho, justinho. Eles estão tomando conta da defesa e no ataque. Schürrle fez uma assistência. Que isso, mané? Que visão de jogo, hein? Roubou a bola. Agora, a vaca não foi pro brejo por sorte. O gol tava madurinho, madurinho. Gostei, gostei desse passe. E ele acaba recuando essa bola pro meio do campo. É complicado. Vai chegando na cozinha. E acaba arrumando a casa lá atrás. Bola com o Pedro. Maravilha de bola para ele. Quando era lá na arquibancada e quase acertou. E correu. Opa! Ficou com ele na direita, mas vai fazer o que com ela, professor? Levar para casa? Opa, parecia um chutão, mas saiu um lançamento. Olha só de onde ele mandou pro Pagode. Fez o passe por entre os zagueiros.
Lá vai um cruzamento por baixo do Enzo Pérez. Afastou. Vidal. Estão falta. É, não tinha como não marcar essa falta, hein? Isso, professor. Esfrega o amarelo na cara dele que ele merece. É assim, rebatida de primeira. Despachou lá pra frente. Cacilda, a defesa está toda reganhada lá na ponta. Olha que lançamento que ele fez. Vital. Tá prometendo. Lindo passe, olho no lance. Atlético de Madrid vai precisar de um milagre agora, e daqueles bem feito, viu? O time já tava meio descabeçado antes. Agora vai exigir o quê? Essa bagunça toda, essa zona aí. De repente dá certo, né? Lennon vem com tudo pela direita. Jogaram a bola ali na direção da cozinha do adversário. Eles estão administrando o placar, mas o placar não é bom. Precisa jogar um pouco mais à frente, ter mais ousadia. Vidal. Opa, que bela bola pelo alto, hein, malandro? Lançamento, hein, Marão? É isso, bonitão. Acabou o jogo.